Bem, hoje o vídeo Toque de Mestre vai apresentar aqui para os amigos consultores como que você tem que fazer aqui o preenchimento da hidráulica após a conferência. Aqui eu já fiz toda a colagem das derivações, já estou conferindo aqui se há algum vazamento. Percebo que não teve nenhum vazamento mais. Agora então eu tenho que fazer o fechamento aqui desses espaços aqui. E como que é feito isso? É feito com uma massa 5x1, 5 de areia e 1 de cimento. Não pode chumbar esses vão aqui com uma massa muito forte. Então aqui o ponto azul também eu já coloquei no ponto correto. Aqui eu coloquei uma luva de transposição aqui, uma luva de correr também. Como foi verificado que não há vazamento, então eu vou começar então a fazer a massa aqui e preencher. Lembrando os amigos que o objetivo desse vídeo aqui é para os pedreiros, consultores, nunca colocar uma massa 2x1 ou 3x1. É uma massa bem fraca, se possível 5x1, ok? E também não deve colocar cal na massa, por causa desse trabalho aqui, ó, onde pega os dutos de ferro, geralmente dá corrosão. Então não pode colocar cal, só o cimento só. Muito obrigado então a todos aí e até o próximo vídeo.